Salve, salve pessoal, bem-vindos a mais um vídeo, está começando mais uma atualização aqui no nosso canal. Obrigado pela companhia, pela audiência, pelo carinho, por tudo e principalmente por acompanhar a construção, a evolução de uma das casas mais aguardadas do nosso canal, que é a Casa da Esmeraldinha de Sorte. Tá todo mundo com a expectativa lá em cima. Eliseu, quando é que essa casa vai ser entregue? Gente, a cada dia que passa, a entrega se aproxima, fica mais perto. A casa tá um espetáculo, linda demais. Galera, a dona Esmeralda não tá bem de saúde. Ela tá com virose, tá gripada, e a gente não vai ter hoje um contato próximo dela, o que me deixa muito triste. Mas é assim mesmo, vamos seguir atualizando vocês sobre a obra. Galera, nós chegamos na parte da pintura. Tá tudo muito lindo, o pessoal trabalha bem demais, dispensa comentários, ou melhor, não dispensa comentários. Eu preciso que você sempre coloque comentários nos nossos vídeos para ajudar nosso trabalho e para motivar ainda mais a nossa equipe. A pintura começou e eu quero mostrar isso para vocês no vídeo de hoje. Mas tem uma coisa muito importante, aliás, duas. A primeira delas é a lavanderia que começou a ser feita. Nós nunca havíamos mostrado porque ele começou recentemente. A segunda coisa, meu povo, é uma varanda que está sendo feita na frente da casa de madeira. Um espetáculo. Seu Dinho é extremamente talentoso e você vai ficar por dentro da atualização da obra da Esmeraldinha de Sorte agora. Peço que você deixe o like e vamos que vamos. Pessoal, daqui a pouco a gente já não consegue mais entrar aqui. O pessoal trouxe mais duas carradas de aterro e estão esperando somente dar uma secada, né? Um sol bem legal para que a gente consiga empurrar esse aterro lá no nosso objetivo. Aquele ainda está obstruindo a passagem, aquele aterro lá da frente, mas quando fizer um solzinho nós vamos ficar mais tranquilos. Gente, a dona Esmeralda tá dodói, mas eu vou falar com eles, né? Isso não impede. É para me ficar bem longe, é? Bem longe, porque hoje eu não tô muito legal, não. A senhora não tá muito legal, não, bebê? Por que é que eu tô com essa boneta aqui? Mas por que que a senhora tá com essa boneta? Eu tô bem longe, viu? É, para não pegar sereno. É mesmo. Mas tá melhor? É engraçado. Melhor do que ontem? Pronto. Mas se levantar, já lavei vazia. Oh, meu Deus. Agora eu vou cuidar da boia. É, fazer o almoçozinho pra galera. Então tá bom, hoje eu vou fazer a apresentação sozinho, posso? Pode fazer sozinho, porque eu não tô legal, não. A senhora não tá legal, não. Percebi. A senhora tá meio, né? É, hoje, porque essa virose que mora essa gente. É, a gente fica com o corpo mole, sem disposição, não é? Fica assim, meio, assim, que nem que tá com preguiça, mas não é, moda. É a indisposição, certinho? Fala, Isaac, beleza? Tudo bem? Aqui tá o seu José deitado, embrulhado, dormindo. Bonitão. A unha tá acordada. Eita. Você não dorme, Zé. É mesmo, é? O bonitão tá aqui enrolado na rede. Tá enrolado na rede. Parece que tá com frio, tá muito encolhido. Tá muito encolhido. Misael, beleza? É. Tudo jóia? Bom dia. Vamos lá mostrar então. A senhora fica aí, a senhora não pode, viu? Daí eu vou cuidar do meu almoço. Porque na hora que eu esmorecer, ó, já tá tudo certo. Ela ficou malzona. Foi mesmo, Isaac. Eu acho que quem passou pra senhora foi o Isaac. O Isaac pegou primeiro. Foi. Foi nada, aí, porque ela pegou um sereno de noite. Foi, eu peguei um sereno, porque eu não gosto muito de chuva, não, assim, né? Aí eu saí e pensei que não tava chovendo, aí peguei um sereno. Oh, meu Deus. Eu não tenho costume de ver levando chuva, né? É. Aí eu fiquei ruim. A senhora vai gripar pegando essa chuva. Aí o Zago fez um xaropado aí pra mim. Ah, de quê? Cururu com sapo boi. Você já falou que cururu com sapo boi. É, folha de algodão. Botou cebola, alho. Não sei mais foi o que ele botou dentro daquele chá. Deu certo. Menino, tá roubo. Ah, então deu certo. Deu certo. Isaac curandeiro. Ele... Não, todo chá que ele faz é bom. É mesmo, Isaac. Quando eu estiver doente, então eu vou vir aqui contigo. Tá. Valeu, deixar. Vamos ali na obra, viu? Tá. Obrigado. Gente, vamos aqui mostrar para vocês as atualizações nesse momento. Obrigado pelo carinho. É uma pena que a dona Esmeralda não esteja bem de saúde para acompanhar, para nos acompanhar nesse processo. Mas a gente entende, né? Essa questão da gripe deixa a gente meio indisposto. É normal. Vamos que vamos, meu povo. Bom, por aqui nada mudou. A nossa passagem continua obstruída, porque a missão do pessoal é trazer esse tipo de aterro pra gente. Depois, espalhar ele aqui é a parte mais fácil. O difícil é conseguir esse negócio aqui, ó.
Galera, eu quero mostrar pra vocês uma coisa que eu amei. E eu não sabia que ia ficar desse jeito. Olha essa varanda. Vem cá pra vocês verem. Essa varanda que tá sendo feita exatamente aqui na frente. Galera, isso vai dar um charme nessa casa tão grande. Talvez olhando assim vocês não tenham a noção exata. Mas ele vai colocar aqui. Ele vai explicar pra gente, seu Dinho. Vamos aqui do outro lado. Ele tá todo sujo. Trabalhando. Vamos entrar aqui. Galera, nós estamos aqui, ó, atrás da parede do banheiro. Esse aqui, ó, são os dois banheiros. E aí, doutor? Bom dia. Tudo bem? Graças a Deus. Procedimento que você está fazendo aí é o quê? É a lavanderia? Aqui é a lavanderia. Comecei uma lavanderia. Já está... A segunda-feira já começar a puxar o piso e a levantar, para deixar certo. Pronto, em nome de Jesus. Esse aqui é a base. Esse aqui é a base, é a estrutura da base. Só para o pessoal ter noção, isso aqui é a nossa base, as nossas peças aqui que vão dar sustentação. O senhor vai colocar mais ou essas são suficientes? Não, eu vou colocar mais aqui, ó, mais essas daqui e mais uma aqui. Ah, entendi. Que é essa aqui que vai... A sustentar a mesma base que é quando vir o piso, né? Cara, porque que ainda bacana. vem um bom peso aqui em certo. Cima. E ali, galera, ó, é a nossa cozinha. Você vê que já tá tudo branquinho, né? O nosso selador já tá sendo aplicado. Graças uma coisa bacana demais, incrível. É o mesmo sistema do... Aqui vai ser o mesmo sistema da casa, né? É, da casa. Pra puxar o piso, né? Aham. E aí, tecer essa parede aqui pra fazer. Cara, que incrível. Que incrível. Vai ficar muito legal. E temos ali também a ponte, né? A ponte. Vamos ver aqui mostrar pro pessoal que eu fiquei curioso. Pessoal que tá acompanhando esse vídeo, deixa nos comentários aí uma nota, uma avaliação. O que você tá achando dessa obra? E obrigado pelo carinho de nos acompanhar diariamente. Vou pedir pro meu câmera pegar uma imagem de lá e a gente vai ficar aqui em cima dela, só pro pessoal ter noção. Vamos subir aqui. Aqui, né? Ó, galera, como é que vai funcionar aqui o sistema, seu Dinho? Olha, como vocês podem ver, né, que aqui a ponte tá pronta, né, a ponte, né? Certo. Aqui essa parte tá pronta, só aí falta a rampa. Essa rampa aqui eu vou fazer depois quando esse entulho vir. Para que é para mim pegar a base da Então, só para explicar para o pessoal, a entrada da nossa casa, ela não é aqui. Não é aqui, é aqui. Ela é aqui. Nessa rampa aqui. Você vai acessar a casa por essa estrutura de madeira. Madeira. E aí vai entrar na casa. Então, aqui vai ter a nossa rampa de acesso, certo? Vai ter um corrimão aqui. Corrimão. Aqui também, né? Que acompanha aqui um. É um. De novo, né? Um corrimão aqui, entendeu? Certo. E é pra nessa... É um guarda-corpo que a gente fala, né? Aqui é um guarda-corpo. É, um guarda-corpo, pra gente não... Uma estrutura, entendeu? Aí eu vou Cara, fazer... e a casa, ela acabou crescendo mais ainda, né? Aí olha, gente, a estrutura como é linda. Cerca aqui de novo. E é pra quando eu quero... Eu achei charmoso esse pezinho já sair aqui. Eu deixei tudo já... Rapaz, vai ficar muito bacana. Pra quando querer botar uma coisa pra gente sentar aqui, a cadeira, né? Cadeira. E aí fica aqui. Gente, a casa cresceu aí um metro mais ou menos, né? Não, um metro e vinte. Ó, galera, 1,20 m de crescimento. 1,20 m. Aí vai ter aqui um peitoril, um guarda-corpo. Vai ficar uma passarela incrível. Gente, essa casa, meu Deus do céu, cada dia que passa, aí o pessoal tá mais apaixonado. Deu esse avanço, né? Sim. Aí é porque... É aquilo que eu falei, né? Que eu ia fazer, eu peguei as madeiras que tinha aí e já fez isso. Caraca. Aí eu vou pegar de novo pra fazer essa parte que como tem madeira ali, pra fazer o guarda-corpo aqui, né? Nossa, aí que acompanha aqui é isso pra ir pra lá, pra descer lá na rampa, né? Certo. Que é onde é o começo pra entrar aqui na casa. Certo. Aquela parede... Então, galera, a gente vai subir aqui pela rampa, ó. Você sobe. Subir aqui na rampa, aí eu entro finalmente pra nossa casa. É. Não é isso? É. Eu gostei. Parabéns, ficou melhor. Eu imaginei que seria por aqui mesmo. Não, aí aqui eu vou fazer igual isso aqui, a muretazinha de novo, né? Eu vou tecer
Ah, você vai fechar aqui. Fechar aí a mureta, rebocar de novo, deixar igual essa aqui, ó. Ah, entendi. Igualzinho, entendeu? Cara, que incrível. Meu Deus do céu, que show. Parabéns, seu Dinho. Amém. Espetacular. Eu vou entrar aqui, nós temos atualizações de pintura, né? Pintura, é. Pintura. Vamos mostrar aqui. Gente, já dá pra ver uma diferença legal. Ó, galera. Vamos mostrar aqui pro pessoal primeiramente, ó. O pessoal tá aplicando aqui o selador. A nossa casa tá começando a ficar já branca, né? Tá ficando branquinha. Aqui desse lado também. E aí já vai receber as cores. Isso aqui é o que antecede a pintura de fato. O Adailton ficar aqui. Adailton, beleza? Tudo jóia? Ótimo. Faz bacana demais, trabalho, tá? E também tem o banheiro dos meninos pra mostrar, né, seu Dinho? Avançou também, né? Já o reajuste aqui, quando vocês vieram aqui, não tem reajuste ainda, não. Aplicaram os rejuntes aqui, galera. Foi, ó. Ficou ainda mais bonito. Ficou sensacional. Parabéns. Vamos ver aqui como é que tá ficando a nossa cozinha. Cara, tá muito linda essa casa, meu Deus do céu. Chique! Aqui o quarto do Isaac ainda não foi selado, mas ele vai passar por aqui. Aqui a nossa parede da cozinha. Aqui já foi selado. O reajuste de revestimento aqui, ó. Ó, gente, o revestimento branco. Ficou incrível. Ficou bom demais. Cara, perfeição, hein? O acabamento traz muita beleza pra obra, né? Por isso que ele tem que ser feito. Eu tava vendo que eu vou tirar um aquele um dia, mas aí não tem nada, não. Vou fazer um acabamento aqui com cerâmica aqui, porque fica feio assim, não gosto assim. Ah, você vai fazer com cerâmica o acabamento aqui? Nossa, vai ficar lindo demais. Entendeu? Eu vou fazer aqui, porque eu não gosto aqui que fique assim. Certo. Eu gosto que faça com acabamento com cerâmica que fica bem. Nossa, vai ficar aqui, lindo, entendeu? Demais. E a janela de vidro vai ficar ainda mais bonita com acabamento desse. Parabéns, é isso aí. Profissional que busca, dá o seu melhor. Tamo junto, parabéns. Aqui é o quarto de um dos meninos, ó. Aqui já tá pronto pra receber pintura já, né, seu Dinho? Já tá tudo ok aí, galera. Realmente, meu povo, estamos caminhando pra finalização. Aqui não foi selado ainda. Ainda não. Parte elétrica, tudo ok. Tudo ok. Aqui, galera, é o banheiro dos meninos, ó. Deixa eu entrar aqui, licença. Aqui também já foi aplicado o rejunte. Já, né? Já tá tudo pronto. Banheiro dos meninos. Cara, perfeição. Bom demais. Incrível! Aqui é a parte da lavanderia. Olha a lavanderia vista de dentro da cozinha. Como é que o senhor vai fazer aqui, seu Dinho? O senhor vai subir a parede até em cima também? Fazer essa parede lá, amarradinha, para encostar aqui, né? Aqui, eu não quero fechar ela ali totalmente. Isso. Aqui nós vamos usar aqueles tijolos... De furo. De furo aqui. Ah, é. Para poder entrar bastante luz também. Luz, e aí é para ser bem memorejado para ela, né? Quando ela estiver trabalhando, não dá aquele calorzão, né? Que show. E aqui é a nossa área de lavanderia. Vai ficar desse tamanho. Agradável. Cabe a pia, cabe uma lavadora, cabe um tanquinho. Então, perfeito. Agora eu fiquei assim, impactado, foi com o tamanho dessa cozinha. Meu Deus do céu. Olha isso, gente. Porque lá ela sonhava ter uma cozinha grande, né? Grande. E o que mais impressiona nessa casa é a claridade. Isso. A claridade. Ela não é uma casa escura, né? Não tem nenhuma lâmpada acesa, mas olha a claridade que a gente tem aqui dentro. Incrível. Muito bom. A dona Esmeralda morava em uma casa totalmente escura, né? Era até difícil para andar da casa, tão escura que é. Mas graças a Deus, a realidade mudando. Então é isso, né? Aqui de novo já foi rejuntado aqui, ó. Aqui também já colocou o rejunte no chão, certo? O bom é que o problema... Aqui não tem problema de falta d'água, né? Não. Tem até um poço ali com os águas. Então tá tranquilo em relação à água. Cara, perfeito. Trabalho brilhante, muito bom. E logo, logo a gente começa a aplicação da pintura. É o tempo que a nossa lavanderia vai ficando pronta. E definitivamente a gente chega... Só vai faltar agora... A madeira. A madeira pra cá, né? Essa madeira já foi comprada, a madeira que vai fechar ali em cima, galera. Segunda-feira ela já chega aí. É pra chegar segunda-feira a previsão. Aí, cara, que casa. Eu deixo pronto já ali, né? Que eu já quero finalizar aí, que já é pra ele pintar, né? Certo. Pra ele pintar. Gente, que casa mais linda. Obrigado pelo carinho, pela companhia. Essas são as nossas atualizações. Até a próxima, seu Dinho. Obrigado. Deus abençoe. E parabéns. Tchau, gente!